Graças a Deus. Boa tarde. Boa tarde. Eu sou o Chico. É. Tá bom? Eu que venho filmar a senhora. Dona Zélia, ó, minha mãe mandou boa tarde, uns paninhos de prato. Mas por que que ela não veio? Obrigada. Oi, tudo bem? Vamos chegar? Vamos. Vamos chegar lá. Quer entrar aqui dentro? Vai lá na cozinha. Lá. Vamos lá. Eu falei, meu Deus, começar a chover e ela não veio. Vamos chegar lá. Dona Zélia, já viu os vídeos que eu faço ou não? Eu vi lá na casa da minha filha, lá. Ah, tá. É, eu vi lá. Vamos chegar ali. Com licença. A mãe tá fazendo as coisas aqui. Você faz tudo aqui? É, mas faz tudo aqui na cozinha. Ah, tá. Ela fez a sopa do manguí. Nossa. Fiz o bolinho de chuva. E a filha, meu... Vem ver aqui, a filha, meu Deus. A filha, meu Deus, isso aqui, ó. Nossa, a senhora tem um fogão lindo aqui, tá aceso. Tá? Isso aqui é igual imã pra mim. Então, eu assei tudo aqui. A senhora assou todas essas coisas aqui no fogão. É tudo aqui. Aham. Uhum. É, tá, ali a água tá fervendo aí pra nós passar o café. Não, o café eu passo na hora. Ô, dona Zélia, a senhora usa esse fogão todo dia? Eu uso, faço tudo aqui. Aham. Uhum. É, faço tudo aqui. Que legal. A senhora nasceu aqui, não? Ah, não, eu nasci lá no Cachoeiro dos Pretos. Você conhece lá? Conheço, porque eu moro em São Francisco Xavier. Nossa, é no meio do caminho ali, mais então, ou menos. No domingo passado, meu cunhado foi lá em São Francisco e chamou eu pra ir lá na casa da irmã dele, disse que tá doente lá, e eu não quis ir. Daí ele foi lá pra cachoeira e subiu lá. Uhum. Eu, depois da cachoeira, daí sobe 1 quilômetro mais ou menos, né, Betinho? Lá, daí que é onde o lugar era, que a senhora nasceu, né? É onde era do meu pai lá, e lá é era Ribeirão das Onças, não? Uhum, já ouvi falar. Já viu? Já vi. Acho que tinha um homem que faz uma folia de reis lá, será que não é? É. É isso mesmo? É. Então... Ô, dona Zélia, só preparou um negócio aí pra nós comer, é isso? É, preparou. Eu tô vendo tudo arrumado aí. Então, a turma, será que está com fome agora? Pode filmar primeiro. Pode filmar. É. Ou vão... Vocês querem comer agora ou querem comer depois? Depois. Depois? É. Então tá bom. Então lá esse Ribeirão das Onças, lá onde era o meu pai, 35 arqueiros, quando eu casei, ficou meus dois irmãos lá, sabe? E os dois irmãos largaram mão, foi um pessoal lá, tomou conta, agora vai perder. Ah, apossearam lá. É, apossearam. Daí 35 arqueiros ficou lá. Uhum. No domingo passado, que nós fomos lá, né, Tia? Não, é, faz 8 dias eu fui lá. Mas eu não fui até lá na... Onde lá... que era o local que a senhora cresceu? Não, não fui, precisava ir montado. E daí não tinha cavalo. Tá certo. Pra mim ir montado, daí eu não fui. Ô, dona Zélia, o que, que a senhora faz aqui? A senhora cuida de alguma criação ou não? Aqui nós tem a criação. Nós tirava leite, sabe? Mas daí, quando o pai da Benelinha morreu, daí ficou... Fiquemos nós três aqui, eu, dois filhos, meu e ela. Uhum. E ela foi, casou. Daí ficou só eu com dois filhos aqui. Faltou mão para tirar leite. Daí nós vendemos leite, aonde que era? Em Jacareí, né? E daí não pagou, não é? 4 meses sem pagar. E nós comprava as coisas para dar para vaca. Daí parou. Parou. Paremos, daí agora os dois mexem com o caminhão. E a senhora tem horta aqui, não? Tem uma hortinha ali. É, então, eu tô pensando assim, talvez a senhora pudesse mostrar a horta agora, que não tá chovendo, né? Tem a hortinha ali, é, na, daí... Pro gasto? É pro gasto, só é. Mesmo, é... Eu um dia fui no quintal ali, caí ali, eu tropiquei lá, virei com a bota lá. E a senhora tem galinha aqui? Tem bastante galinha. É? É. Quer mostrar essas coisas, depois a gente vem conversar? Acho que é melhor, porque daí, se chover, a gente tá aqui dentro já. Será que as galinhas estão lá, eu jogo. Nossa, mas a mãe não vinha. Eu queria que ela viesse. A sua mãe é viva? Não, a mãe dela ali. Ah, a mãe dela. É. A mãe vier. Ah, tá, dona Ana. É. Então, a mãe dela, o avô dela é compadre duas vezes meu. Aí batizou ela. Uh-huh. E eu batizei o Toninho. É, vamos ver, Vitinho, tem que pegar um pouquinho de milho ali para dar para as galinhas? Vamos lá. Vem aqui olhar a horta aqui. Ah, a horta é para cá. As galinhas aqui.
As galinhas também é pro gasto? Eu, a galinha é pro gasto só também. Não vende ovo, nada, não vende galinha? Vende ovo, tá? Um montoeiro de ovo aí. Ah, é? Nossa! Na hortinha meu, agora acabou, bem dizer. A senhora falou que caiu aí, mas tava molhado, né? Tá. Olha, pode vir aqui filmar aqui. Tá. Não, mas eu quero que a senhora vá lá e explique pra mim o que tem. Esse daqui é coentro. Esse aqui é um coentro. É coentro. A senhora arrumou esse coentro aqui? Porque esse aqui... Quem deu pra mim é o sogro da minha neta, mora em São Sebastião. Ele trouxe. É o pessoal da praia que conhece mais mesmo, é. Então, olha, agora tá feio, sabe por quê? Olha o pé de café lá, geada. Olha a árvore aqui pro senhor ver, filma aí. Geada. Olha aí o que fez na árvore. Nossa. Essa árvore tava linda, matou tudo. Isso aí é aquela florzinha branca que dá cheiro de flor de laranjeira? Olha esse daqui. É um manjerona? É. Vamos cheirar. Cheiro pro senhor ver. Essa, que delícia. Esse aqui é tomilho. Tomilho. É tomilho. Esse aqui é salsa. Salsa. Esse aqui eu plantei esses dias. Isso aqui é salsa ou é coentro? Esse aqui é salsa, esse aqui é coentro. Esse aí é coentro, né? É coentro. Mas nossa, a minha horta estava tão bonito. Uhum. A geada matou a cana, agora que está saindo de novo, vai. Deu, a geada deu esse ano aqui, deu uma vez só ou deu duas? Deu duas vezes. Duas vezes, as galinhas, né? Onde estão lá no pasto. Uhum. Ah, ó, galinha aqui tem fartura de comida, hein? É lá as galinhadas lá no pasto, uhum, lá. E o pé de limão também, a geada... A geada matou tudo. A bananeira tá saindo aí. Agora que tá saindo, né? A bananeira tá saindo, mas a geada matou tudo, tudo. Essa arruda aqui? Então, a arruda... Usa? Uso também, mas só que eu cobri aí, porque daí a geada matou, agora tá saindo. Pra que a senhora usa arruda? A arruda é bom. A turma fala que põe atrás da orelha por causa de dor de cabeça, né? Pra fazer chá e tomar, não? Eu nunca tomei chá. Pros olhos também não é bom? É bom. É bom. É bom, é. A minha irmã, sabe? A minha irmã, ela é mais velha do que eu. Eu tô com 80, ela tá com 85 já. Ela pega 3 galinhos de arruda e 3 dentinhos de alho e põe numa garrafa assim e dobra um pano 7 vezes. 7 vezes o pano e põe pra tirar o ar da cabeça quando a gente tá com muita dor de cabeça. E daí ela reza uma reza lá, mas eu não sei rezar. Mas ela é benzedeira? Não é. Não é, mas ela faz isso. Faz isso. E daí quando a gente tá com muita dor de cabeça, ela tira o ar. Os meus filhos não acreditam. Você não acreditar, não faz proveito, né? Tem que ter fé, né? Tem que ter fé. Quando eu coloco esse pano na cabeça, não coloco uma garrafa com água então, também? Então, uma garrafa com água por ali. Por cima do pano, né? Por cima do pano. É. 7 dobra, assim. Sete dobra e põe a garrafa ali. Daí começa a sair todo o ar. Quando acaba de sair todas aquelas boinhas, daí acabou o ar. Ela faz para bastante gente assim. Mas ela agora tá bem canhadinha. E a senhora conhece outra simpatia dessa para fazer, não? Não, eu não conheço, não. Ah. E ela faz isso. Mas a senhora ia quando era criança, em benzedeira, rezadeira? Eu ia, mas foi que eu mudei aqui lá da banda da casa do pai lá, nunca fui quando... Não foi mais? Não, quando eu era, morava lá, né? Então, onde que o bairro que a senhora falou era Ribeirão da Onça, né? Lá, o terreno do meu pai era no Ribeirão das Onças. Ele tinha um terreno mais na chegada ali, uhum, pra cima da cachoeira, 65 alqueires, e tinha 35 alqueires lá no sertão. E nós fazíamos planta lá, sabe? Quando eu casei, mas não é com o pai da Benê, eu sou viúva duas vezes. Uhum. No primeiro casamento meu, daí meu marido ia embora tomar conta de uma fazenda em Bragança. Daí meu pai falou, quer fazer uma plantação lá no Ribeirão das Onças, lá pode fazer. Daí nós fizemos, plantei milho, feijão lá, sabe, coemos bastante lá. Mais longe, para ir lá só a cavalo. E quando a senhora era criança, o que que o pai plantava? O meu pai plantava arroz, feijão, milho, mandioca. E vocês ajudavam? Nossa, nós tirava leite, minha mãe fazia queijo. Vocês, crianças, vocês tiravam leite? Eu? Se eu contar, eu dei, acho que não sei, tinha uns 7 anos, quem tocava a vaca era eu, sabe? E eu ia montado num cavalo, que moía cana, nós moía cana, tomava café de cana. A minha mãe torrava café, e daí eu fui indo tocar vaca,
Tá, tem até agora lá, e passar o pordoio, vão de duas pedras assim. E eu montado em pelo, imagina. E daí estava chovendo, o cavalo escorregou e eu caí aqui em cima da pedra. Nossa, eu fiquei gritando, gritando. Daí essa minha irmã que eu estou falando, que ela tira o ar assim, ela foi atrás, meu, eu estava caído lá, daí ela trouxe eu erguido. E eu, nunca ninguém levou eu no médico, nada, e agora eu tenho tanta dor aqui, acho que é disso, né? Pode ser. E eu que tocava a vaca e meu irmão tocava o bezerro. O bezerro ficava num pasto e a vaca ficava no outro. E a senhora tinha sapato? Coitado! Coitado de sapato! Quando o pai comprou, assim, pra nós um chinelinho de plástico, você ia assim numa reza com a mãe e levava na mão. Chegava lá na reza e lavava o pé na bica e levava um pano velho, enxungava o pé, calçava. Saía da reza e levava o sapato na mão. Pode perguntar lá pro senhor ver desse jeito. E tem até agora lá onde nós lavava o pé lá. E não penso que ia encarçada, ia com o sapato, tudo com o sapato na mão. Já pensou? E, nossa. Dona Zé, e a roupa de vocês? A roupa lá em casa era assim, cada um tinha uma galinha. Ponhava a galinha chocar para crescer os pintinhos, vender para comprar roupa. E daí comprava a roupa de cada ano. E daí, que nem eu falo, agora, meu Deus do céu, só roupa de marca, de marca. E os pintinhos nasciam, tudo tinha o dedinho. O meu era um dedo, das irmandades, quando era 13 pessoas lá, irmandade. Daí quando não dava os dedinhos, cortava dois dedinhos, um de uma mão, outro do outro do pintinho. Descia do ninho, já tava com a tesoura na mão, cortava o dedinho ali. Cortava para saber de quem era? De quem era. Ah. Era assim lá na casa do pai. Olha. Era assim, daí cortava os dedinhos assim. Eu a lembro que o do meu irmão era os dois dedinhos do meio. E o seu, a senhora não lembra? Não, eu lembro, parece que o meu era aquela da beiradinha, assim. Mas daí era em 13 lá, o meu e pai. E como que fazia? Dava confusão. Ah, porque cortava dois de uma, do direito, um do esquerdo. É, cortava assim. Combinado. Combinado. Vê, cortava um assim, e o da beira era tudo cortado o dedo. Mas aí vocês compravam roupa por ano? Ah, mas nem por ano, porque a gente nunca ia na cidade. E que é o pai que ia? É, ele ia. Senão minha mãe fazia queijo e meu irmão levava. E lá da banda da Maria Fer, que passa lá para ir em São Francisco, sim, sabe lá? Uh-huh. Então meu filho levava vender, meu irmão levava vender e lá. E vendia os frangos de vocês também nessa? É, daí vendia os frangos para comprar roupa. Daí vendia para comprar roupa nós. Meu pai fazia dinheiro do quê? Daí o meu pai fazia o jacá de taquara. Sim. Um jacazinho comprido, assim. Que era o ninho. Quase igual o ninho. Daí a minha mãe tinha saco, assim, naquele tempo. Roupa, era tudo de saco, roupa de casa. Minha mãe fazia tudo de saco. A roupa de casa era de saco. Tudo, mas de a de sair é que vocês compravam. É de sair. A mãe fazia tudo de saco. Comprava. Uhum. Daí a mãe pegava o queijo, lavava, ponhava dentro do saco. E ponhava ali dentro do jacá ali. E pegava aí no paió, pegava o pai de milho e carçava em roda assim, para o queijo não encher com a chacoalhando para não amassar. Daí a mãe ponhava no jacá, daí pegava o burro, ponhava o jacá grande no burro e ponhava os queijos e levava lá para Maria Fer. Daí o meu irmão saía cedo, voltava de tarde. E nós não saía. Eu tenho uma irmã, coitada, que essa... A comadora que benza assim, ela fala que nós era escravo lá, nós era escravo, por coitada. Ela nunca saiu da casa, morreu já, sabe? E daí tinha um rapaz lá na Cachoeira, mudou para São Paulo. E daí foi, ele conhecia muito a turma do pai lá. Daí mandou pedir casamento, ela chamava Maria. Coitada, nem conhecia. Nem conhecia. Daí mandou pedir ela, coitada. A minha irmã fala que nós era escravo lá por. Era trabalhar, só sair, passear, coitadinho. Porque nós não conversávamos com o pai.
Ninguém da família conversava. Se nós queríamos alguma coisa, tinha que falar para a mãe falar para o pai. Tá, mas o pai falava com vocês? Não. Ele falava para a mãe não. Também? Depois que eu casei, eu morei uns tempos lá, que nós plantamos roça, tudo. Daí eu estava sentada na ar da casa, com a calça arregaçada assim. Daí eu entrei para dentro, eu falei assim, nossa, mas a perna do senhor está roxa. Daí ele falou para mim, é para você ver o sofrimento meu, minha filha. A única coisa que eu não precisava foi essa, que eu conversei com ela. Nós não conversávamos com o pai. Ele era brabo demais, demais. Não tinha. Porque tanto ele era brabo, não sei como é que até casou, a gente casou, né? Eu casei porque casei com o primo. Depois eu vou mostrar para o senhor as lá. As fotos? Eu vou mostrar a foto ali do meu sogro. O meu sogro tinha só uma perna. E que é o tempo que eles eram rapaziada, sabe, na casa do meu lado, na casa do meu avô. Precisava roçar o caminho para chegar na casa que não tinha caminho. E daí estava roçando e vai o irmão, deu a foiçada, cortou a perna do outro irmão. Sem querer? Sem querer. E tem a foto ali, eu vou mostrar para o senhor. Mas a senhora acha que é dessa coisa de escravo? O que, que a senhora acha? Mas, que nem minha irmã que fala que nós éramos escravos lá, porque era só trabalhar, sair, não sair e não deixava nós sair. Que nem eu casei com esse meu primo, porque ele se dava muito com meu irmão e começou a ir lá em casa, ir lá em casa. Daí o meu pai falou assim, o que será? Ele chamava Gentil. O que será que o Gentil acha que está vindo aqui? Eu acho que ele está querendo emprestar dinheiro e não fala nada. Está querendo emprestar dinheiro e não fala nada. Mas, olha, se eu contar, vocês vão dizer que é mentira. Eu casei duas vezes, mas eu nunca namorei. Nunca cheguei a ficar, namorar, nunca. Nem difícil sentar no mesmo banco. Coitadinho, olhar... coitadinho. Daí ele morava em Piracaia, esse primeiro casamento meu. E ele ia lá em casa, sabe, posava, lá saía passear com meu irmão, mas não conversava comigo, sabe? Não. E daí quando foi para marcar em Joanópolis, daí foi eu, o pai, a mãe, e daí ele estava lá, nós fomos tudo junto. Vocês iam do quê? Montado? Cavalo. Cavalo, tudo cavalo. E eu tinha uma vergonha e uma vergonha. Daí no caminho, meu pai portou lá num trio, lá para dar água para um cavalo, lá dele. Daí o Gentil estava assim, falou assim para mim, hoje eu quero conversar com você que chegar lá, sabe? Eu a lembro certinho, falou para mim assim. Daí eu cheguei lá, a mãe já falou assim para mim, pode embarcar água, trazer lenha e paia aqui dentro. Tem que levar lenha e paia dentro para fazer fogo, sabe? Daí eu comecei a bardear lenha, paia lá dentro, que eu nunca conversei, não. Eu nunca conversei, e no dia do casamento meu, eu casei na Aparecida. Daí o caminhão pegou lá na Sabiaúna, sabe? Uhum. Lá, daí fomos para São Francisco, para ir na Aparecida. Tudo estado de terra. E daí nós fomos de caminhão, e ele morava em Piracá, e foi de perua. O padrinho dele era o Chiquinho Lemos. Viu falar do Chiquinho Lemos de Piracai? Não, não. Então, daí ele foi. Daí casemos lá, foi beber lá num barzinho na Aparecida. Vocês tudo foram? Tudo, com a turmão. Daí o Chiquinho Lemos, que era o padrinho dele, era o grandão de Piracai lá. Daí falou assim, agora vocês vê. Ela vai, ou senão você fica. E eu preciso ir embora, porque eu vou trabalhar amanhã. Daí... falou assim, então é melhor ela ir, vai tirar o vestido. Daí eu fui lá onde, no quarto, lá onde nós estávamos assistindo, tirar o vestido. Daí a mãe pegou e chegou perto meu, falou assim para mim, você vai, eu vou também, eu sei com ele, só não vai. Casado. Casado, eu conto isso, não quero acreditar. Daí eu vim na perua junto, daí sabe, chegou em Piracaia, a sogra meu, eles tinham restaurante em Piracaia. Daí ela foi arrumar cama no salão, lá embaixo, lá foi arrumar cama para nós. Ela falou assim, ô comadre, arruma a cama para mim e para ela, ela não vai dormir junto. E eu tinha casado já. Outro dia ela levantou cedo,
tinha a farmácia do Zé Brandão. Falou, vou lá na farmácia do Zé Brandão, vamos também. Ela adiante e eu atrás. E atrás. Daí voltou da farmácia, ela foi no banheiro, sabe? E daí o Gentir estava sentado, assim, numa caminha. Eu fui lá, sentei lá, sabe? E daí fiquei assim. Daí ele falou para mim assim, se eu tivesse dinheiro, você tinha ficado viúva, eu tinha sumido. Você não ia ver cara, meu. Falou desse jeito para mim. Eu tinha sumido. Que você não ia ver cara, meu. Já pensou eu casado, chegar, nem junto, não deixar dormir? E, não, e eu nunca, eu com o pai da Benê aqui também, né? Eu tá daí, não tinha nem pai, nem mãe mais, e eu também tinha vergonha daí. E como que vocês ficaram juntos a primeira vez? Como que aconteceu isso? Daí foi assim, daí ficou em Joanópolis lá, daí eu casei no civil em Joanópolis lá, daí o Chiquinho Lemos falou, não, vamos arrumar um hotel para eles ficarem aqui. Daí eu peguei, fiquei no hotel lá, sabe? E daí, outro dia, peguemos o leiteiro para nós ir embora. Eu fui subir no leiteiro, caí lá, solei tudo a perna e não contei nada pro meu marido. De tanta vergonha eu tinha, não contei nada. Daí, indo embora a pé, porque o leiteiro ia até uma altura só, não chegava. Chegava até lá na cachoeira só. Daí eu desci mancando, assim, daí eu falei, o que feio? Eu falei, eu... Bati a perna no caminhão, falou, por que, que você não falou? Eu tinha comprado um álcool ali, naquele barzinho ali para passar. Solou tudo a perna, e eu não contei. Não contei, de vergonha. E a primeira noite, eu fiquei sentada a noite inteira na cama, nem deitada, deitei sentada, de vergonha. Mas como era triste, não. O que eu tenho sentimento, que ele falou desse jeito para mim, se ele tivesse dinheiro, que eu tinha ficado viúva, uma coisa. Ô, dona Zélia, a senhora falou coisas muito difíceis, né, que a senhora viveu. É. A senhora tem alguma memória boa da sua infância, adolescência? Eu tenho, eu lembro bastante, assim, da minha adolescência. Nossa, que nem nós sofremos muito lá no sítio, sofremos muito, muito mesmo. É que eu gostaria até do senhor conhecesse lá onde a gente morava, porque lá, nossa, quando aqui, acho que lá para beira da pista não chegava carro lá, sabe? A gente pode combinar um dia para ir lá. Então, era tudo roçado com a foice, assim. Para chegar na casa, tinha que roçar com a foice, o mato. Era um trilho. É trilho? É. Trilho. É, mas que nem eu, as minhas irmãs têm sentimento mesmo de esse homem pegar lá. E o homem tomou conta de 35 arqueiros. Eu não tenho, porque a gente sofreu tanto lá, né? Eu não tenho. Eu não tenho, porque eu sofri tanto naquele lugar lá. Que a gente ia trabalhar direto lá no sertão, sabe? O nome é sertão. Mas a senhora não falou nenhuma lembrança boa ainda pra mim. Lembrança que... Desse tempo aí. Alguma coisa há de ter. De bom? De bom, é. De bom que eu passei foi quando eu casei segunda vez ali com o pai. Não, lá pra trás. Ah, lá? Não teve nada? Ah, não. Vocês não brincavam? Brincavam, sim. Nós fazia balança, assim, de pau de baúva. Então, era gostoso essa hora, não era? Fazia assim, punhava um pau aqui, cortava o pau do baú, furava no meio é. E ficava virando. Não, isso aí não é brincar. E tinha uma árvore assim, de aparca a casa, era balançar naquela árvore lá. Com corda ou cipó? Com corda. Corda. Nós balançava. E eu fazia da ninheza, daí eu saía os irmandados meus, eu pegava o laço, eu ia laçar o bezerro no pasto para me montar. Um dia eu lacei um bezerro e, nossa, o bezerro derrubou eu e eu não consegui tirar o laço, mas de noite eu não dormi, de tanto imaginar, de medo de enforcar o bezerro e o pai, depois o pai, né? O pai batia na gente. Agora essa calça aqui muito apertada, senão eu ia mostrar aqui pro senhor as marcas que eu tenho aqui. Ele batia com o quê? Com a cinta. A cinta tem uma fivelona assim. E essa irmã meu que venza, que não é venza que ela tira o ar, ela tá lá, pode até se ela, o senhor fosse... Com ela mora lá? Não, ela mora em Nazaré. Ah, Nazaré. E daí meu pai bateu em mim, mas bateu, aquela sanguaiada. Daí essa minha irmã foi lá, pegou uma canequinha de salmor, passou na minha perna aqui, eu a lembro, eu era criançada assim. E daí ele falou assim, agora vai no paió. Diz que a caminha para fazer farinha.
Daí eu fui no paiol, lá, aquele emite tudo caronchado, né? Aquela pó de caronche grudou aqui, eu gritava de dor. E a minha irmã tá lá, pode contar isso. E nós, meu Deus, a minha mãe, coitada, nunca teve uma cama. A cama era fincada no chão. Ia lá no sertão, vocês já viram falar de pau de imbira? Tem um pau, lá tem. Ah, que arranca a casca assim, né? Aí pega embaixo assim, minha mãe cortava embaixo e pegava assim, tirava aquela cascona assim e levava no cavalo aquele monte de imbira. Chegava lá em casa, ela tirava toda a casca da imbira e tecia, fazia tecido, e fincava os pau no chão. E daí ela amarrava a imbira assim para fazer cama, né? Você chamava tarimba essa cama, não era? É, nós já não sei como é que chamava. Então, tem outra irmã que mora lá na cachoeira. Eu fui lá esses dias, nós estávamos conversando esse negócio de nós dormindo. Mas era gostoso, né? Mas a imbira afundava, ficava... ficava... Ela ia laceando assim? Ia laceando assim, era uma brigaiada, um por cima do outro. Mas não fazia colchão de pai de milho? De pai de milho, então. De pai de milho, minha lá é só colchão de pai de milho. Nossa, a vida inteira lá. Nossa, mas a gente não sofreu tanto lá. Eu falo, agora a gente tá no céu. Tá no céu. Ô, dona Zélia, como que era a casa que vocês moravam quando era criança? Coitada, a casa era de barro. De barro. Um dia minha mãe, essa aí, eu não sei se a mãe já tinha, eu, coitada, minha mãe contava. A casa tinha um pasto que nem o meu ali em si. E elas que estavam penteando o cabelo da Maria, dessa que, coitada, que sofreu muito lá. Diz que ela estava penteando o cabelo da Maria, rodou uma pedra de lá do arto e veio, bateu na parede, entrou para dentro. Diz que passou assim, de aparre com ela que estava penteando o cabelo da Maria. Diz que quase foi por cima. Daí, coitada, minha mãe falou que precisou ir no mato cortar barrote para barrotear a parede. Para arrumar a parede, entrou por dentro da casa a pedra. Rodou de cima, minha mãe contava. A casa era coberta com sapé? Não, era de telha. Era de telha? Era de telha. Vocês tinham fogão a lenha? Ah, não, gás não tinha, não, água, né? Adrento não tinha. A água era longe. Sim. Minha mãe lavava roupa no rio. Quando eu casei, eu mudei, depois daí passou, daí eu mudei no Quatro Cantos. Conhece Quatro Cantos? Conheço. Então, mudei no Quatro Cantos. Quando eu tive a primeira filha, meu. Daí eu fui passear lá na casa da mãe, o pai com a mãe já estava bem encanhado. Eu cheguei, meu pai estava na cama, eu tinha o olho bem azul. Eu dei benção assim, ele falou, quem é você? Daí ela falou, nossa, falei que é dela mãe. Ela falou, a mãe está no rio. Daí eu fui lá no rio, coitada. A mãe veinha estava lavando roupa. Nossa, a mãe arcadinha. Daí cheguei no rio, ela com o sabugo, lavando a escovinha, era sabugo. Pegando o sabugo ali, cegando o sabugo ali na roupa. E o sabão era quê? Sabão, aquele sabão parecia bosta de galinha preto. Sabão de cinza. Desse, preto, preto, preto. Aí passava numa roupa branca, em vez de limpar, sujava. Era? A mãe que fazia o sabão, não? A mãe que fazia, coitado, fazia com cinza. Fazia aquele cinzeiro. Botava alguma erva também, se ela lembra? Botava... Mamona. Mamona. Ela socava mamona no pilão. E daí, depois ela passava na peneira. Eu lembro que ela cegava ali, assim. Daí, ponhava o mamona. Ela ponhava. E, mas que a gente contava. Depois, quando o sabão desmanchava, ela pegava a pai de mim e fazia uma cruz. Isso, assim. Amarrava, né? Amarrava e ponhava ali para não desmanchar o e ela, sabão. Será que ela fazia alguma reza também, uma oração? Eu acho que ela fazia. Diz que tem uma... É. Coitada, minha mãe sofreu muito também. Ela sofreu muito. Ela dizia assim para mim que ela estava grave, assim, que quase no dia de ter criança, meu pai pegava limar para amansar, precisava ela estar correndo atrás de limar no pasto para ajudar meu pai. Esse aí eu não cheguei a ver, ela que contava. Ela sofreu muito, eu, graças a Deus, sofri também, mas graças a Deus que nem a mãe, não. A senhora é da filha mais nova, não? Eu sou a caçula. A caçula. A minha irmã mais velha, meu, se fosse viu, tava com 100 e não sei. Eu tenho uma irmã com 95 anos. Tá viva? Tá. Tá lúcida? Tá. E tá enxergando. E eu operei da vista esses dias.
catarata? É, operei. E tá ruim, parece que não estou acostumando com a lente, parece que a lente é ruim, né? Eu não sei, preciso voltar lá. O meu parece que não sei, tá... Mas a senhora tira a lente à noite? Não tiro. Não? Não, preciso ir lá. Ué? Será que precisa tirar? Não. Não, eu não tiro. A senhora falou lente, eu pensei que colocava alguma coisa. Não, e não. É, mas tá estrovando, eu preciso ir e voltar lá. Pra saber o que que é, né? Pra saber o que que é, eu não sei. A sua mãe fazia azeite de mamona também, não? Fazia. Pra que que ela usava azeite de mamona? Porque, ah, é. Por que que ela usava mesmo azeite de mamona? Ela fazia. Eu a lembro. Nossa, meu pai era tão coisa. Ele fez a minha irmã de 15 anos casar com um homem de 60 anos e o homem tinha 9 filhos. Nossa. Tinha 9 filhos. Quer ir ali na grama? Não, tá bom. Tá aqui. Bom, vamos ali na grama. É daí, que a senhora tá torta aí, né? E ela tinha 15 anos só por causa dele ser rico? Sim. Ele morava no Paraná e ele tinha muito gado. Daí, eu não era nascido esse tempo, minha mãe que contava, sabe? Que daí, que casou no sábado, no domingo, foi na segunda-feira, que ele chamava Manuel, foi buscar ela, 15 anos, e ele tinha 9 filhos. Daí, ele levou ela. E o pai foi trabalhar no sertão. O pai seu, né? É, foi no sertão. E daí a mãe olhou lá debaixo da árvore, lá a Jandira lá sentada lá. A mãe pegou e foi lá, o que tá fazendo? Chorando assim. A mãe pegou e falou assim, vai embora lá, seu José, o pai chamava o José, se o José chegar aqui, vai dar uma surra no cê. Daí ela falou, não aguento ficar lá. Tinha uma menininha que não andava, que estava com diarreia, que não era, a roupa dela era trocar tudo a hora. Daí a minha mãe pegou a Jandira, levou lá na casa e pegou essa menininha piquitiquita que não andava e levou lá em casa. E ela dava mamar pro dito irmão, eu não era nascida. Daí passou na casa de um compadre, o compadre falou para a mãe assim, oi comadre, você está levando essa menina não vai durar 8 dias. Daí a mãe contava, eu falei, duro ou não duro, eu preciso cuidar. E minha mãe que foi lá, demanchou um saco de estopa, sabe o que é saco de estopa, não? Você sabe? Uhum. Demanchou, se amarrou na cozinha e punhou ali. Para fazer uma redinha? Fazer a redinha ali, para balançar. Daí dá uma mamar pro dito irmão meu, eu não tinha esse tempo. Daí ela cresceu, chamava Estelita o nome. E ela é viva ainda. E ela teve filho com esse homem, não? Quem? A sua irmã. A Estelita. Não, a minha irmã? Sim. Daí, ela lá ficou lá 8 filhos. E contar pro senhor, e daí ele tinha um filho, chamava Chico Felipe. E daí ele fazia tudo, ajudava Jandir, punhava o vental, lavava a roupa, fazia sabão. Foi crescendo, casou com outra minha irmã. O filho dele casou com outra minha irmã. Ela que tem 95 anos, que está lá em São Paulo. E nós estamos querendo ver ela lá, está bem... Já, mas ela está com a cabeça balançada. Ela casou com... Não sei que jeito ficou daí, porque daí... Que relação que é de parentesco, o pai, né? Casou com a minha irmã e o filho casou. Daí casou, daí ficou. Tinha o Chico, tinha o Neca, Estrelita, Joaquim... que daí foram embora para o Paraná, e daí minha irmã teve um monte de filho no Paraná, morreram. Tem bastante filho lá no Paraná que ficou enterrado lá. Daí depois não costumaram lá, voltou para trás, voltou lá na cachoeira de novo. Mas essa minha irmã mais sofreu. Diz que ficar lá com 9 filhos, ela 15 anos. E como que ela ia cuidar dessa criança que está quase morrendo, né? E daí a mãe criou, bem dizer, a mãe criou 14 filhos, porque daí ela pegou mais pegou. Um para criar. Quantos irmãos que vocês... Nós somos em 13. 13? É. Eu tenho um irmão que mora em Avaré. Ele mora para lá, mas tá querendo que eu vá lá semana agora, finado. Mas eu não vou, é muito longe. É longe. É, daí eu não vou. A senhora foi na escola? Fui. Dona... Foi? Fui. Que idade a senhora tinha? Ah, eu acho que eu tinha uns 7 anos, né?
É, 7 anos. E lá fez quantos anos, né? Ah, eu fiz, não, fiz até, acho que até completar lá, não sei qual. Deve ser quarto ano lá. Acho que é. Só aprendeu a ler e escrever? Nossa, aprendi bem, até agora eu sei tabuada. É? Sei. Então foi proveitoso. Nossa, a minha professora era minha madrinha. Morreu, não faz tempo que ela morreu. A senhora gostava da escola? Gostava. Eu gostava. A escola era bem da Parque Cachoeira. Mas o pai não achava ruim que vocês iam para a escola? Porque ele podia achar que estava tirando do trabalho, né? Ah, mas eu tinha uma mulher que era comadre dele, morava. Assim, a escola era ali e a casa da mulher aqui. Ele pagava para a mulher para olhar nós. É, para olhar nós, para ver se nós não fazia daninheza. Daninheza. É. Ai, meu Deus do céu. Mas era duro, aquele tempo era duro, que nem a minha irmã, que falam assim, que nós era uma escravo lá. Mas não era só nós, era todo mundo. É, outras famílias também. Todo mundo, não era só nós. Uma coisa que o pai era e a mãe também, que não deixava nós sair. Não deixava nós sair de jeito nenhum. Coitado, eu mesmo casei 2 vezes, mas eu nunca eu namorei. Mas vocês não iam nem na missa, Semana Santa? Ah, não. Não? Nem isso? Não, não ia. Ah, coitado, não ia, não. Não acompanhava o pai para fazer não, compra? Não, mas eles não iam, né? O pai não ia. Não ia? Não. Ele não ia? Não. Mas você rezava em casa, não? Rezava. Rezava, eu a lembro. Eu a lembro, quando chegava a Semana Santa, a lembro muito pouco também, que saía uma turma assim, chegava numa casa e rezava assim. Quem está acordado, levanta. Quem está dormindo, acorda. E quem está acordado, levanta. Enjoiava na porta da sala, ficava de joelho. E depois falava, me acompanhe. Daí a gente acompanhava, ia em outra casa, fazia aquela reza, a mesma coisa, Semana Santa. Eu a lembro disso. Daí saía todo mundo. A matraca. É. A matraca é um negócio que faz barulho assim. Tec, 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 que nem vendedor de biju. Vendedor de biju? É, tem um igualzinho. O meu pai saía assim, daí rezava essa reza. Eu guardei na cabeça que falava: quem tiver dormindo, acorda. Quem tiver acordado, levante e me acompanhe. Eu rezava uma reza de joelho na porta e daí saía. Ia até onde dava, né? Daí quando amanhecia, ia embora, cada um para suas casas. E vocês não cantavam, as irmandades não cantavam? Rezava. A senhora lembra de alguma cantiga de reza? Alguma oração rezada? Eu não a lembro muito bem, mas tinha uma mulher lá que ensinava a reza para nós. Mas e outras coisas também? É. Vocês não tinham rádio, né? Não. Então vocês não escutavam nada? Ah, não. Então, o dia do casamento meu, que nós fomos pegar o caminhão lá, a mãe falou assim, olha, a hora que o galo cantar a primeira vez, nós levanta. O galo cantar a primeira vez, tem que levantar. Daí nós levantava para andar, cantou a primeira vez, daí depois a gente já saía e ia embora. Pro escuro, com o pé no chão, embora. Nunca ninguém levou mordida de cobra? Não, de cobra não. Escorpião, aranha? Não. E eu levei. Só levou? Levei. Não. Conta como é que foi. Eu tava plantando milho. Meu irmão cavando, e eu fui cobrir assim. É. Eu tarracou no dedo meu aranhona, e eu não fui na escola para mim plantar o milho. O pai falou que era me plantar o milho. Daí meu pai estava no sertão, meu pai chegou e falou, o que que a Zélia está aí? Daí a mãe falou, a aranha mordeu ela. Fiquei 24 horas gritando, de dor ali. A mãe põe uma esteira assim no chão. E eu de grito ali. E o pai chegou brabo comigo, porque eu tinha parado de plantar milho. A aranha grudou no meu pé. E a mãe não deu nada para tomar, não passou nada? Não. Nada. E uma vez também que cortaram minha perna com a foice, isso aqui tem até hoje. A minha mãe queimava pano e ponhava ali para parar de sair sangue. Ponhava o pano. E parece que o lugar ali meu é pretinho, assim, sabe? Até hoje. Até hoje é pretinho. Ela usava picumã do fogão para curar? Usava também o picumã. Para curar também. Acho que o azeite de mamona também curava a ferida. Curava. Berne. É. Vocês tinham criação? Vaca? Tinha, meu. Nós tirava leite. Então, mas aí, a senhora lembra algum remédio que o pai usava quando o gado ficava doente?
Ai, eu não sei como é que chamava, lá na casa do Mané, esse que era marido da minha irmã, ele tinha muito gado, dava... Gentil? Não, como é que chamava aquele remédio? Remédio de mato. É uma arvona. Arvona? É caiapó, não é? Ele torrava e dava para a criação. Eu não sei. Eu não sou pé de jabuticaba, tem até hoje lá, mas esse pé é uma árvore enorme, dava umas frutinhas e ele dava para cavalo, dava para vaca. Era uma árvore mesmo. É uma árvore e umas frutinhas amarelas assim. Ai, acho... De certo alguém vai lembrar e vai falar para nós o que, que é. Os povos que assistem, eles comentam depois. Comenta, né? Comenta. É, dava. Eu a lembro que o meu pai dava. Porque esse eu não conheço. Então. O meu pai também fazia assim, não sei. Ele torrava o sal para dar para a vaca. Por que será que era, não? Torrava o sal, mas ele não botava cinza de palha de alho, palha de feijão? Ele botava. E daí ele torrava ali. Ele apanhava ali e torrava. E nós, quando ficava gripado, sabe o que o meu pai fazia? Ai, meu Deus, eu aqui, eu quase morri. Ele pegava o fumo, ele não fumava, ele despinicava o fumo, ponhava uma folha em cima do fogão, depois ele moía, a gente estava tossindo, espirrando muito, mandava a gente virar para cima para ponhar. Eu ponhava e eu saía correndo, assim, dava falta de ar em mim, porque ia aquele pó dentro do nariz, quase matava eu. Não, era pó? É o pó. Tipo de um rapé, então. É, aquele pozinho assim, ponhava ali e eu falava, põe e chupa para dentro, ele falava assim. Nossa. E ele ficava olhando ali nós fazer isso, mas quase matava nós. Espirrava muito, não espirrava? Espirrava, daí espirrava. Mas melhorava? Ah, acho que melhorava, acho né? Acho que melhorava. E tomar banho também, sabe aonde a gente tomar banho? Assim para cima, lá da casa, tem até hoje. Nós fomos lá, a água tá até hoje. E daí tinha um matinho e caía assim, um tipo de um cachoeirinho no meio do mato. E daí tomar banho só em sábado. Tudo disso eu lavava o pé. E na gamela ainda, na gamela. E daí, num sábado, o Gonçalo, meu irmão, foi na frente meu lá para tomar banho. Depois a gente ficava esperando um vinho e outro vinho. E um de cada vez? É, daí ele relou naquele bicho. Cansanção. Ah, naquele taturana. Bicho, taturana, lá, pelo de bezerro, né? Se chama pelo de bezerro? É, pelo de bezerro. O Gonçalo voltou de lá gritando. Daí esse mané, que era meu cunhado, ele tinha uma caixinha assim. Ponhava ali a agulha, ferver ali, ele tinha injeção, as coisas. Daí foi lá chamar o Mané foi lá, aplicou no Gonçalo uma injeção, que ele tava, corria soro assim dele, de tanta febre que deu nele. Tanta febre que deu nele, do bicho relar nele. No meio do mato, assim, ele foi tomar banho, e ele ponhava a roupa assim no meio do mato. É. Todo mundo tomava banho no meio do mato. Mas, dona Zélia, vocês tomavam banho sem roupa ou ficava com a roupa de baixo? Não, lá no meio do mato, sem roupa. Sem roupa. E daí levava o pano, enxungava, daí vestia a roupa. Chegava com pano, não era toalha, então? Era pano, não tinha toalha naquele tempo. Pano de saco. E o sabão era sabão de cinza mesmo? Ah, sabão de cinza, não tinha sabonete, não. Então, muitas mulheres passavam gordura de porco no cabelo. A senhora já chegou a fazer isso? A mãe falava que não era gordura, era unto. Unto? O meu pai, quando matava porco, tirava banho do porco e se pendurava num preguinho. Daí a gente pegava um pedacinho de banho, fazia assim na mão e passava no cabelo. Já pensou se aí eu passar no cabelo, der uma ventania de porco, jeito não gruda ali? Já pensou? É. Isso que eu fico imaginando agora. Não, a mãe fazia assim para desbaraçar o cabelo. Desbaraçar, né? Tipo creme, né? Porque o cabelo antigamente parece que era duro de pentear o cabelo mesmo, né? Mas vocês penteavam, vocês tinham pente, então? Tinha, acho que tinha pente, né? Só não lembra? Não lembro. Acho que tinha pente. E quem cortava o cabelo seus? Mas ninguém cortava o cabelo, nunca ninguém cortava. Mas os homens cortavam? Os homens cortavam. Que esse jeito? No barbeiro? Mas eu não sei se ia lá em casa, que jeito que era. Eu não lembro. Mas as mulheres iam enrolando o cabelo. Coitada, a Maria, essa coitada. Mas eu era tão dado com a Maria que eu ficava doente. Eu queria beber água do rio, do cardeirão lá dentro. Eu não queria. A Maria erguia, eu levava a canequinha. Ia lá, pegava a água e dava para mim. Quando ela casou, eu era pequena, assim, sabe? Eu chorei tanto. E daí ela falava, você vai ver só agora, vão judiar a vossa aí. Eu ia cortar canto com a Maria dava duas, três canos para me trazer. Quando ela foi embora,
Daí essa Aurora, coitada, eu não posso falar dela, mora em Nazaré, ia encurtar canto com ela, ia apanhar aquele feixe de cana, eu não aguentava, eu caí, era para carregar aquele feixe de cana. E ela apanhava nas costas, mandava eu pegar o cavalo para a mecana, ia moer a cana, a moenda. O senhor conhece moenda? Sim. De pau? De pau. É. Tipo de um caçador, né? É, tipo do caçador. Só que era de pé, né? Nós tínhamos o caçador. Também? Tinha. Daí a gente põe, tem que empurrar com o pé assim. Puxa aqui a madeira, põe o pé aqui para empurrar lá. Para ir virando assim só. Para passar duas vezes a cana. E a cana, contar para o senhor, daí a moenda saía a cunha, dava um trabalho para pôr colocar a cunha de novo. Daí eu tinha o Zé, irmão, coitado, sabe? Daí ele tava moendo e o cavalo não queria andar. Daí ele mandou não sei quem lá tocar o cavalo galopeou e ele tava segurando a cana. Tava passando o bagaço já, o bagaço puxou, pegou a mão dele, enterrou tudo, foi até aqui. Acabou. E daí expôs, em vez de tirar a cunha lá, abrir a amenda, fizeram voltar para trás. Fizeram voltar. Daí a mãe que contava. Daí pegar, levar em Bragança, ficou um monte de tempo. Não sobrou o braço, nada. Ah, coitada. Teve que cortar. Cortou o braço. Morreu, não faz tempo, meu irmão cortou, ficou só toquinho. Pegou na moenda, daí foi tocar o cavalo galopeou, e daí o cavalo galopeou assim em roda. Você já viu moenda também? Já vi. Já então? Galopeou assim, e ele estava segurando o bagaço e puxou o braço dele. Eu não sei, eu tenho foto dele ali, mas agora eu não acho. Mas daí, isso que foi muito feio mesmo essa vez, foi que nem meu tio já tinha cortado a perna, foi ele pegou o braço. Ah, Deus o livre, guarda a gente no sítio. Eu tenho, pra falar a verdade, não sei como a gente vivia, né? Não sei como a gente vivia lá no sítio lá. A senhora morou, chegou a morar na cidade, não? Morei na cidade, morei em Piracá. E aí foi bom? Foi bom, né? É, morei em Piracá um pouco quando eu casei, sabe? Depois mudei para Quatro Cantos. Daí depois do Quatro Cantos, que meu marido morreu de raio. Tava trabalhando, né? Eu tinha uma menininha de 2 anos e a Márcia tinha 5 anos. Daí, nossa, ela não chegava, arrumei gente para ir aonde ele estava. Cheguei lá, estava sentado com o chapéu no colo, estava morto já. O primeiro marido meu morreu de raio. E o segundo morreu dormindo aqui. Morreu, trabalhou o dia inteiro naquele arto lá, roçando pasto lá. Dia inteiro. Chegou de tarde, tinha um rapaz que trabalhava junto com ele, porque os meninos meus estão com 40 anos hoje, mas eles eram tudo menor, em tudo para a escola, essa aí que está aqui, a filha, e os dois vinham tudo para a escola. Daí eu ficava aqui, ele ia trabalhar com o rapaz. Daí esse rapaz é Vivindo Foguinho, o nome dele. Daí, e vinha vindo de tarde o Foguinho. Ele falou assim, mas estou com uma dor nesse pé, porque ele levou um espinho no pé. Aquele espinhão grande, como é que chama espinho de... Aquele espinhão, como é que fala? Não é beija-uva. Não, aquele espinho que dá, como é que fala, meu Deus? Espinho de... Isso aqui é bravo lá, limão bravo, não sei. Entrou na junta dele assim, ficou 6 meses. Aquele espinho ali. Daí ele ia descendo lá de cima, falou assim pro Marco, mas tô com uma dor nesse pé. Daí o Marco falou pra ele, você vai morrer com esse pé aí. Daí ele falou, se Deus quiser. Eu tava bom, né? Daí fiz macarrão, carne de porco, jantou bem. Daí essa filha meu que tá indo trabalhar lá em São Paulo, pra Rosa lá. Daí ela falou, pai, chame eu bem cedo amanhã. Daí ela falou, tome cuidado, lá em São Paulo é perigoso. Daí ela falou, não, lá 3 quarteirão, desde onde já chego lá. Quando foi de noite, ele morreu. Quando acordei de noite, eu fui no banheiro assim, tava com o braço caído. Puxava o braço dela, puxava o braço, não fazia conta, ergui o braço, eu chacoalhei ela, aí começou a sair sangue por canto da boca aqui. Daí eu comecei a gritar, sabe? Daí os meus filhos assustaram tudo, saiu de grito aqui, chamando o Dito Caraça ali naquela casa lá, morava o Dito Caraça. O Dito Caraça falou, já vou ir. Chegou aqui e falou, ah, o Zezinho morreu mesmo. Nesse tempo fazia velório dentro de casa ou não? Fez aqui mesmo. E olha, contar para o senhor também, eu, que esses dias, morreu 5 pessoas daquela casa ali.
Olha, tá fechadinha lá, olha lá. Mas por quê? Você tem um pau a pique ali, né? Lá, lá, aquela casa da frente, lá. A da frente, da... Do Vir, deu, o Vir morreu a mãe, morreu três filhos, morreu a filha. Eu 15 dias, contar pra vocês, eu não fiquei sozinha aqui. Eu ia fazer as coisas tremendo, porque a vez eu tava no quintal, eu tinha muita verdura. Eles ficavam olhando de lá, eles não plantavam, porque tá dela era doente, né? Eu saía daqui, ia aqui, ia lá na beira da cerca, dar verdura. Morreram cinco pessoas? Em 9 dias. Nossa. Em 9 dias morreu a Maria, morreu o João, morreu o Paulo Sérgio e morreu o Joel, que tinha o barzinho em Nazaré. Lembra dele? Sim. É. Lembra? Então, morreu o Joel e morreu a Creuza. A Creuza não foi do vírus, sabe? A Creuza foi de câncer. Mas daí a Maria falava para mim, ai meu Deus, eu vou morrer também. A Creuza morreu, a Creuza da idade de tinha que deu câncer nela na garganta, morreu. E acho que foi, morreu 5 da mesma família. Aí eu até agora, ai, fechadinha, eu estava aqui, a pia dela é lá naquele vitrô lá, a gente estava enxergando ela lá. Ô dona Zélia, a senhora teve quantos filhos? Eu tive 5. A senhora fazia resguardo, fez dieta? O primeiro eu guardei tanto que arei terra com boi e tudo. A senhora arou terra? Arei terra. Daí a mãe do meu marido... A senhora tocava o boi ou só ficava de candeeiro lá? Eu tava no ar... Não, eu tava puxando. Puxando? Puxando. Daí eu tava de dieta de novinho. Primeiro, filho, arando terra lá no Quatro Cantos. Daí... Começou o boi ir para lá e para cá, daí ele falou, vem aqui no arado, o gentil falou, e vai só segurando. Daí eu fui indo segurando o arado, e daí o arado deu numa raiz, e segurou a raiz ali, sabe? E começou a dar aquele tranco, e eu caí, daí... Bateu de novo naquele lugar. Daí ele levou eu erguido para dentro, mais passei mal, arei terra de dieta. E de dieta tem uns 15 dias. Nossa. E depois, quando... Aí ele comprou boi do pai do Maurício, como é? Do seu Maurício. Do Maurício, comprou a junta de boi Pombinho e Maiado, o nome. E daí comprou da Lorençada, lá da Santa Luzia, 2 juntas de boi. Ele arava com e eu arava com outro. Ah, é? Nós saía a terra, assim, sabe? Ele ia na frente, eu ia atrás. Foi, eu estava aqui, eu virava, ele virava atrás, chegava lá, ele virava, o povo virava, nós arava até nós dois com a junta de boi. Daí eu, e esse que nós compramos do Maurício, ali lá naquele arto ali era o terreno do Maurício. Uhum. E agora ele vendeu ali, para lá daquele calipe. Sim. E o meu marido veio ali comprar os boi. Veio ali comprar os boi. E daí eu lembro, era Pombinho e Maiado, outro, 2 boi vermelho, não sei como é que chama. Era muito difícil para a senhora? Era. É pesado, né? Pesado, é pesado porque a gente chega lá, seu Chico, daí a gente tem que tirar um ferro e dar uma chacoalhada. Para limpar, né? Ó. Assim, e virar da outra banda, uhum. Porque virar de lá para cá, e aqui vai de um jeito. Chega lá, tem que virar o bico do outro jeito. E olha para o senhor ver. E eu mudei do Quatro Cantos, deixei o carro de boi, deixei 2 rodas que o meu marido tinha comprado, novinho em Piracai, os arados, tiradeira, sabe o que é tiradeira, né? Aquela que põe no meio do boi. Para juntar uma junta no outro, é, né? É, para juntar uma junta no outro. Deixei tudo lá no Quatro Cantos. Você vê uma coisa? Ficou para trás. Ficou lá. E eu contava para os meus filhos, ninguém acreditava. Falei, vamos um dia lá ver lá. Daí quem comprou lá... Fez, se ponhou na parede, ansia a roda. Tá lá até hoje a roda. Hoje o povo usa para enfeite, né? Tá lá na parede a roda lá. A senhora morou na cidade e no sítio, qual que a senhora prefere? Mas, não sei, na cidade pra gente, assim, é melhor, não esforça, né? Mas no sítio a gente esforça muito, né? Nossa. Onde é mais feliz? Ah, não sei, viu? Acho que no sítio, né? Mais gostoso, né? Pra gente. Eu na cidade aqui, sei lá, a cidade, e eu tenho vontade de mudar daqui, o meu filho diz que eu não aguento parar na cidade. E eu... Os filhos não querem que a senhora vá? Eles não falam nada, também um é casado e o outro é solteiro. É, que muitos filhos querem que os pais vá para a cidade porque tem mais assistência, está mais perto de hospital, né? Mas coisas. Graças a Deus que minha filha meu fala, graças a Deus, eu 50 anos já tenho convênio, eu amo ela, sabe, eu amo ela, né?
Nossa, eu operei assim, eu tô tratamento de câncer, sabe? E eu nunca dei ainda o tratamento, tem mais uns 2 anos. Nossa, eu fui 40 rádios em São Paulo. E aqui 40? Você conhece o AMA? Aqui não. Não? Você não é daqui? Não. Eu moro aqui. Aonde? Eu moro lá no sítio do Amauri. Ah, você mora lá? É. Então o AMA é em Tibaia. Sim. Então sim, eu pago o convênio lá. Sabe onde é. Sabe, então, mas tá um absurdo. Daí a filha meu fala, mãe, a mãe tem que agradecer a Deus, a mãe tem o convênio bom, tudo que a mãe precisar tem. Olha, a minha mãe, coitada, ah, coitada, não tinha aposentadoria, não tinha nada, não tinha um tostão, falar a verdade, não, ninguém de nós tinha. Não tinha um tostão. A mãe não conseguiu aposentadoria rural? Ah, coitada, lá naquele tempo não existia. Não existia. E que nem a Ditinha fala, mãe, tem o convênio lá, tá caro mesmo. Mas o que que vai fazer? Tá quase 1.300. O salário meu não dá. E os filhos ajudam? Ajuda. Nossa, os filhos meus e que? É Deus, tudo pra mim, não, eu não tenho escolha. Não tenho escolha, tudo. Cada sábado estão tudo aqui ajudando, eu não faço nada mesmo. É que eu não... E que nem eu falo, minha mãe sofreu porque não tinha dinheiro naquele tempo, né? Ô, dona Zélia, esses tempos que a senhora morou na roça, a senhora já viu alguma coisa diferente? Assombração, lobisomem, saci? E a nós, sabe, quando eu era criançada, lá na casa do Mané, lá, sabe? E a casa dele era grande, um fazendeiro, fazenda assim mesmo. E aquele soalho assim, aí é longe assim, e o fogão dele ficava bem em frente à porta da sala lá, sabe? Quem chegava na porta da sala lá, vi quem estava no fogão lá, sabe? Uhum. E daí tinha um homem lá, chamava Bento Pai, dançava para São Gonçalo, você sabe o que é, né? Uhum. E ele dançando e falava, ô pé rapaziada, assim, sabe? E vai, esse homem morreu, sabe? Esse homem morreu. E daí tinha uma menina lá que não era parente, morava perto lá da casa do Mané. E ia dormir muito lá na casa do meu cunhado, porque lá eu tinha sobrinho, tinha a Chiquinha, a Nair, a Dita e eu, né? A nós quatro. E a menina começou a falar assim, ô pé, rapaziada, e o homem tinha morrido. Ah. E estava chovendo. E daí começou um negócio, jogar as coisas dentro, jogar pedaço de taquara, assim, a taquara... sequinho. Daí a minha irmã pegava e vinha jogando no fogo a taquara ali. E daqui a pouco começou a jogar laranja. O meu cunhado tinha um pomar, um arqueiro assim, não tinha fruta que não tivesse no pomar dela. Tudo de tudo. E daí começou a jogar fruta. E minha irmã começou a pegar e ponhar dentro do pilão assim. Foi encher no pilão. E começava a bater. Ninguém dormiu. Outro dia... não sabia o que fazer. Foi indo desse jeito, todo dia vinha aquele barulho lá, e era por causa da menina chamar o homem. Ou a menina remedou o homem, e o homem não dá o sossego mais. Daí a minha irmã tinha lata de sabão no quarto, e o quarto era assoalhado. Daí dava aquela batida debaixo da lata do sabão, que fazia tremer a lata de sabão. Tinha um ataque de queijo na sala, assim. Era na sala que a tagona de queijo, pegava o queijo e fazia rodar para a sala, assim, que ia indo tudo. Daí o meu pai não ia lá, sabe? E todo dia precisava ir uma pessoa dormir lá. Daí um dia meu pai falou que ele ia lá. Que tava... Daí meu pai pegou o São Benedito, ponhou assim no... Ele tinha um casacão, assim, compridão, sabe? Não sei que jeito que era, ponhou no bolso, mas nós não sabia que ele estava levando, eu era criançada. Daí o pai conversando com o compadre dele em cima do fogão, já começou o negócio de jogar as coisas. Daí o pai levantou, tirou aquele São Benedito, ah, você vai embora, com essa aqui você não pode. Daí todo mundo pensou que o pai tinha tirado um revólver, sabe? Todo mundo pensou que o meu pai tinha pegado um revólver. O meu pai pegou o São Benedito e foi para a sala assim, e falou bastante as coisas, foi levar o padre lá e foi tempo para sumir esse barulho de lá. Não subia. E quando daí a porta da sala ficava lá, e daí às vezes estava todo mundo sentado no fogão, olhava, passava aquele burto lá, daí falou, chegou gente, a turma ia ver lá, não tinha ninguém.
E ficou tempo assim, daí levou o padre lá, sabe, fazer benzimento, tudo. Mas eu a lembro do pai, daí até o pai, ele não saía, né, o pai meu não saía para lugar nenhum. Daí ele ia dormir lá na casa do cunhado lá também, para ver o barulho lá. E no, o povo especulava para depois dizendo o que que era? Não, ninguém falava ninguém nada. Ninguém falava? Não. Não era falava saci, nada? Não. O meu pai contava que ele gostava muito de ir nos pretos lá. O senhor sabe, os pretos antes da cachoeira? Sim. Então lá nos pretos, meu pai, ele, a minha avó morava lá nos pretos. Meu pai ia muito lá. E quando ele voltava, ele ia para um caminho assim, que indo lá do sertão, assim, para chegar na minha casa, sabe? Indo lá do sertão. Daí meu pai contava que esse aí, que ele ia indo montado numa mula, que a mula era perigosa. Diz que um negócio ergueu ele com um burro e tudo e jogou do tabano no meio do mato. Daí diz que ele ficou que não sabia onde estava, diz que ele foi tarracal numa árvore, tarracava no outro. Diz que daqui a pouco ele tarracou na perna da mula ali. Diz que a mula diz que não tinha de conhecer. Daí diz que ele foi puxando até sair no caminho, até chegar lá em casa. Chegou lá em casa que ele tirou a rei da mula, jogou dentro da tuia, a mula saiu bufando para o pasto de medo. O pai contava isso, que ele passou isso, que pegou ele, ergueu ele e jogou. E a senhora tinha medo dessas eu coisas? Eu tinha, nossa. Saía de noite assim no escuro? Ah, não, nós não saía. Mas se tivesse que ir no banheiro lá fora? Ah, banheiro, não tinha banheiro. Então, nós... mas daí tinha que sair lá fora de noite. Por chuva, o que eu passava, o pior na vida que a gente passava era isso. De noite dava dor de barriga. Precisava, tinha aquela flor branca ali, sabe? Uh-huh. Ah, tinha, saia branca. Tinha muito em casa lá. Uh-huh. E tinha muito. O banheiro nosso era lá. Porque a folha dela é grandona, né? É, o banheiro nosso era lá, debaixo dessa saia branca. Saia branca. Aquele ia saia branca. Banheiro, ah, coitado, lá não tinha banheiro, não. Ah, coitado. Então, mas como que a senhora fazia de noite, estava com vontade de ir no banheiro? Mas ia fora. Chegava lá na saia branca? Daí eu chorava de medo, a Maria levava eu. Ah, ia junto. Ela aí. Mas pegava um tição, alguma coisa? É, o tição de fogo. Ah, ia chacoalhando o tição de fogo. Só sair de noite, assim, a gente saía com o tição de fogo. Mas que agora o senhor fala, a gente lembra tudo, e que, oh meu Deus do céu, a gente passou cada um, não, falar agora é só Deus dar um pouquinho de saúde pra gente, né? Já tá bom. Já tá bom, é que... Chegando o caminhão, é o filho? É, os dois estão chegando. Ah, esse trabalha com o caminhão? Trabalha. Quer receber eles lá? Não, ah, coitada, ele chega bem, é. É, mas aí que... E a senhora conversa com seus filhos, não conversa? Nossa, não, porque seu pai não conversava com a senhora, né? Não, meu pai não. É. Com ninguém. Eu, com ninguém meu pai conversava. E antigamente, se sua, assim, antiga, eu não sei. E eu era criançada. E quando sabia que uma moça assim não era muito certo, e meu pai certo, não gostava, né? E daí o Vitor, meu irmão, coitado, saiu à terra cedo. E meu pai pensou que o Vito foi aratero para o pai dessa moça, que era mar falado. E meu pai falou que dele o Vito, a mãe falou, foi, não sei, o Vito foi aratero. Ele falou, e foi aratero para o Bastião Gido, e eu vou lá atrás dele, eu vou matar ele. Se ele estiver lá, eu vou matar ele. Daí meu pai pegou e saiu, e eu estava aprontando para ir na escola. Daí meu pai falou assim, fale para aquele negrinho lá, que hoje é o derradeiro dia dele. Daí eu fui embora na escola e ele estava arando terra lá para cima da cachoeira, nem lá na casa do homem, não estava. Daí ele estava arando terra. Daí eu falei, Vitor, o pai falou assim. Falou, ficou segurando o cabo do arado ali, triste. Eu fui na escola, chorei lá a escola inteira, a professora perguntava o que está chorando. Falei, eu cortei meu dedo com a gilete, estava apontando o lápis. Cortei meu dedo com a gilete. Daí o Vito chegou de tarde, estava na casa do meu cunhado lá, falou assim para mim, fale lá para a mãe arrumar minha roupa que eu vou embora. Daí eu cheguei lá, contei para a mãe, daí a roupa dele estava num quarto na sala e o pai ficou lá na janela da tuia, o dia inteiro lá deitado, assim, olhando o caminho, se o Vito vinha. Daí a mãe arrumou a mala de roupa. Saiu pro pasto, minha irmã, assim, aí, dá aquela puta volta pra levar a roupa lá.
Outro dia cedinho, a mãe levantou, foi olhar, e ele saiu com a mala lá da casa da Jandir, virou o Arthur, assim, sabe que nem lá no Arthur, lá, desde aquele jeito lá, virou com a mala de roupa, foi embora, que o pai disse se ele chegasse lá em casa e matar ele. Ele foi embora por causa do pai, falou, pensou que e ele... não voltou mais? Daí o meu irmão foi embora para São Paulo morar com a minha irmã, que era casada, morava em São Paulo. Daí foi embora morar em São Paulo. E ele queria matar o Vitor, de todo jeito. E que Deus o livre, guarda o pai. Nossa, o senhor for lá em Joanópolis, tiver algum bem velho lá que conheceu o pai, pergunta só para o senhor ver. O nome dele? O meu pai era Zé Bernardo. Zé Bernardo. Zé Bernardo. Lá do Sertão da Onça, né? É, de lá, Zé Bernardo. Pergunta pra tu. Tem o meu cunhado, mora em Piracaia lá. Meu cunhado mora em Piracaia lá. Ô, dona Célia, e história de Pedro Malazarte ou outras histórias? O pai contava? Contava. O pai contava? Contava. Pra vocês? Quando ia a gente em casa. Aí ele contava pros outros. É, contava pros outros. Ele contava pros outros, né? A senhora lembra alguma? Não, pros outros. Ele, nossa, ninguém acreditava nós contar do jeito que ele era pra nós. Ninguém acreditava contar o que o pai era e os outros de fora iam lá. Nossa, era só vendo. Eu tratava bem. Ele contava história. Agora não lembro mais do Pedro Malazarte, que jeito ele contava. Ele contava história, a gente não lembra mais, né? Eu não a lembro, eu até esses dias passados eu estava lembrando uma história que ele contava, agora não a lembro mais. Ô dona Zélia, as coisas estão bem diferentes hoje, né? Agora tá. E vai ficar pior, né? Ainda, né? Vai ficar pior ainda, né? Pior como? Não, vai ficar pior de cada vez, agora. Não vê agora, meu Deus do céu, agora a gente não precisa sair da casa para saber as coisas, né? Celular sabe tudo, né? A senhora tem celular? Tenho, mas eu não gosto. Eu falo pro meu filho, aí eu falo, a mãe não gosta, mas se você ficar doente aí, daí a mãe corre ligar. A senhora não vai na internet? Não, não. Televisão a senhora assiste? Muito pouco também, só a missa que eu assisto. Rádio? Ah, não tem rádio também. Não? Não. Mas então, e a senhora fica fazendo o que aqui? Ah, eu fico mexendo com as coisas aqui o dia inteiro. Com as galinhas, com a horta. Quer ver as galinhas? Vamos, vamos. Vamos ver as galinhas ali. É, mas aqui se ficar uns dois dias que eu fiz, tem as coisas para contar, meu Deus. Tem mais coisa? Nossa vida do céu, contar. É aqui. Olha ela... que flor. Ah, deixa eu parar nessa flor aqui que eu achei ela muito linda. Ai. Que coisa maravilhosa. Tá secando tudo já. Isso aqui é do cacto, né? É, é. Olha lá, tá. Quando dá, meu. A Jada matou tudo aí. Ah, é? Esse daqui é a coisa mais linda que tem. Mais lindo, se você ver, a Jada matou tudo. Que... Aqui o que a Jada matou, tá saindo. Tá saindo. Aqui. Aí tá saindo aqui. A senhora sabe o nome dessa planta? Não sei, é muito bonita. Mas a Jada matou tudo as plantas, meu. Muito linda mesmo. É linda. E essas galinhas estão presas por quê? Tá choca? Tá choca. Ah, eu quero ver o ninho aqui. Ah, é, o ninho tem uma choca aí. Quem que faz esse ninho? É um contrário, não. É um contrário, não. Legal. Essa isca é muito bom para dor de perna, né? A folha dele, né? A folha da saia branca? Não, é a folha da saia branca branca. Tem a cor de rosa também, né? Dá uma amolecida no fogo, é, assim. Esquefai, a coisa esquece. Diz que é bom. É. Olha lá as galinhas, tá ali. Pi. A senhora vai dar comida agora ou não? O filho meu foi tocar vaca. Depois ele vai dar. Mas ele já... Deixa eu vou pegar um pouquinho dele. Mas então ele tem vaca aí para engordar? Nós tem vaca. Mas não é para leite. Nós tira leite só pro gasto. Ah, pro gasto. Mas nós tem outro sítio longe daqui, sabe? Ah. Lá no Mundo de Cima, conhece? Sei, sei onde é. Lá, conhece o... As pessoas não conhecem lá. O João Lúcio lá? Não, não, eu conheço de passar lá. É. E porco, tem? Nós tinha tanto porco. O que aconteceu? Nossa, até a cor de rosa os leitão quando nascia, acabou tudo. Acabou tudo. Porque comeu, né? Não, é que... Não... Daí, quando meu marido morreu, daí nós... Olha, era chiqueiro de porco lá. Ah, tudo era chiqueiro aqui. Lá dava cria, duas porcas lá, dava cria ali, sabe? Uhum. Nossa, aquele porco aiado. Aí daí foi indo, daí não teve jeito, mas precisou acabar. Por que a senhora deixa os cachorros presos?
você... Nossa, se soltar, ele vai... O meu filho vai lá, ele tá pegando o cavalo lá em cima. Ah, tô vendo. Vamos filmar ele lá. Ele tá pegando, ele vai pro cavalo. Vai lá. Se soltar, o que acontece? Se soltar, ele morde criação. Ah, ele morde criação. As galinhas também, não? Não, as galinhas não faz conta. Galinha não faz conta? Não, não faz conta. Mas nem de noite vocês não soltam? Solta. De noite solta. É esse aqui, não pode soltar ele. Tá certo. É. Olha a água caindo pro quitico no tanque. Tá muito pouca, né? Tá, nossa, tá pouquinho. Deixa eu filmar as galinhas aqui. Tem um monte de galinha, tô querendo vender um pouco. Ah, é? Mas tá um monte de galinha. Cadê o... Ah, tá. Esse aqui... Oi, boa tarde. Você pode aparecer? Pode. O seu irmão falou que tava muito sujo. Boa tarde. Ai, eu tenho... Prazer, Chico. O seu irmão não deixou filmar ele, não. Não. Legal. Já tava conversando com a mãe, contou a vida dela. Vem aqui. Essa aí é só o gêmeo, seu Chico. Ela filma ele, passou mal. De longe pode, né? Ela filma ele. De longe não vê a sujeira. Ele vai passar por aqui mesmo? Vamos tomar o café, então. Senão o bolo esfria tudo. Vem, ninguém. Aqui tá. Eu vou querer filmar mais aquele fogão lá. Uh-huh. Será que tá aceso ainda? Acho que não, né? Acho que tá. Quer ver os copinhos? Tá, aqui, tem alguém, né? Que põe lenha lá. Acho que tá. Tá bonito. Tá. Ô, Thay, você quer... Ó, vai lá tomar um banho. Vai lá tomar um banho, então. Pra filmar você. Vai lá, ó. O fogo tá aceso, você. Quer ver? Ah, só ficar bonito, só sentado aí nessa tarde com o fogão depois, viu? Ah, eu vou sentar. A senhora é boa de jogo, né? Deixa eu acender a lâmpada. Não, não precisa. Eu prefiro sem. Sem, ah, sem? Sem. É. Sem. Nas mal fogo. Isso, aí fica bonito, viu? É. Mexendo aí na lenha. O Adriano, o gênero meu, quando vem aqui, ele gosta, né? Eu também ficaria aí. O lugar bom é aí. Mas eu, sabe, esse fogão meu eu não gostei muito. Eu precisava aqui ser mais comprido. É. Porque é por causa da lenha comprida? Não, por causa da... Porque a gente é acostumado a pôr um banco em cima pra gente sentar, né? Ah. Lá na casa do pai. E é bom quando ele tem... por todo lado é livre, né? Mas daí aqui a cozinha ficou muito pequena. É. Mas por que que tem essa parede aqui? Não precisava, né? Então, não, antigamente não, era aí. Daí foi o que eu fiz aqui. Daí eu revocava com saiba a cozinha, né? Nem cal não era. Mas agora daí eu falo, ai, dá um trabalho, vamos pro azulejo. Vamos pro azulejo. Daí puseram azulejo aqui. Tá certo. É. Ô, dona Zélia, quando a Jamile falou que a gente vinha aqui, o que a senhora pensou? Eu falei, daí o Mauri lá contou também, né? Daí eu falei, é bom, né? Contar assim, né? É bom, eu acho. Eu bom. Acho bom. Eu também acho. É? É. Mas por que a senhora acha que é bom, então? Mas é bom pra ficar pros outros ver. Não é verdade? Pra família ver, né? Sim. Pra família ver. Que nem a gente vê, que nem eles trabalham pra caramba. Nossa, que nem a filha meu quando morava aqui. Quando o pai dela morreu, daí logo ela casou. Daí ficou só os dois, tinha 15 anos. Os dois tinha 15 anos. Mas estudava, sabe? Daí eu ficava sozinha. Eu tirava 120 litros de leite sozinha. Sozinha? Sozinha. Na mão? Na mão. E eu não morava aqui ainda. Não tem uma casa ali pra cima, ali? Indo aqui pra lá, tem um mangueirão pra lá de cima. Daí o mangueiro era pra cima, eu tenho os latão aqui, eu posso até mostrar dois de 50 e um de 20. Eu enchi, eu não podia levar, eu ia virando assim pra levar na estrada pro leiteiro pegar. Quando ele levou espinho. A senhora ia girando, rolando? Rolando o latão. Ah, rolando de pé, né? De pé, então, assim, virando de pé. Sei. Essa aí, quando ele levou espinho no pé, ficou 6 meses sem poder no mangueiro. E a senhora que... Eu tirava, daí eu, quando chegou no fio, não tava aguentando mais cortar capim, picar, ponhar no coxo, lavar mangueiro. O mangueiro era lavado todo dia. Tinha uma caixa d'água grande em cima, assim. Daí a gente ligava lá, todo dia lavava mangueiro, calçava bota e borracha.
Dava o quê? Tinha umas 20 vacas, mais ou menos, não? Ah, tinha mais. Mais? Tinha, era 30. 30 vacas. Era 15 canzinhas para baixo e 15 para cima. E vocês davam trato? Era o capim picado? Capim, todo dia. Farelo também? Dava farelo. Farelo de trigo? É. E daí, quando foi uns dias, eu não estava aguentando mais, daí ele arrumou. Esse aí era bom o senhor filmar, ele também, o Cesar. Cesar Cunha mora lá perto da casa da filha, meu, lá em cima. Vamos ver se a Jamile... Ah, será que a Jamile conhece? Conhece, eu acho? Não sei. O pai, o pai dela, nossa, quando eu casei, ele era... Eu ia com a mãe dele, com a Nazaré. Conhece a Nazaré? A mãe do Mauro? Não! Nossa! A gente já viu ela passando. Mas é que eu acho que ela não aparece lá, né? Não é. Vai lá. Às vezes ela vai de carro, mas não desce, né? Ah, antigamente a gente fazia permanente e eu quase não ia em Tibai sozinha. Eu ia em Canazaré, sabe? Lá na Avenida São João de Tibai tinha um homem lá que fazia permanente. Aí eu ia em Canazaré, eu ia lá na casa dela. Daí ela fazia arroz, deixava pro Adal, pro Adilce, pro Maria lá. E eu ficava esperando ela fazer, quando ela deixa a comida pronta aqui. Daí eu ia com ela lá em Tibai, lá fazer a formadeira. Olha só. Ô, dona Zélia, a mãe fazia bolo no fogão, dentro da panela de ferro, não? Fazia, não, mas ela fazia em cima, assim, pegava a brasa, ponhava em cima da folha, fazia, a mãe fazia em cima. Em cima? É. Mas dentro de uma panela? É, dentro da panela de ferro. Certo. Daí ela ponhava na panela de ferro e ponhava a tampa com brasa em cima. Aham. Uhum. E vocês tinham moinho lá, monjolo, alguma coisa? Não, não, nós tínhamos monjolo, fazia farinha. Tinha monjolo, fazia farinha. Eu fazia farinha. É? Fazia. Eu, nossa, eu fiquei pro último lá. Depois que eu casei, eu fiz farinha pra mãe lá. Fiz bastante farinha. E você vendia farinha ou não? Não, fazia chegava? Só pro gasto. Só pro gasto. É. Mas de milho que vocês tinham plantado mesmo? Nós plantávamos muito milho lá. O pai tinha um paió tamanho dessa garagem ali, enchido de milho. É, nós enchido de milho. Milho branco ou amarelo? Era branco aquele tempo. Era branco. É, parece que não tinha milho amarelo, né, aquele tempo. É, em muitos lugares não tinha, não. Não tinha. O pai fazia aqueles mastrinhos, que era com galho de árvore, assim? Para São Pedro, São Antônio e São João, pendurava milho. Então, esse nós que fazia muito. Daí, isso que fazia fogueira no pé do mastro, e daí foi que as cinzas ficavam, nós pegava as cinzas, ponhava num paninho, amarrava. Diz que eu com quem a gente sonhasse de noite, casava, né? Eu não fazia. Um dia eu levantei cedo o Gonçalo, eu com o Gonçalo, e nós era muito. O que ficou por último é o Gonçalo. O Gonçalo falou, com quem você sonhou? Ah, sonhei com a Gilda lá, agora mora no Paraná. E ele não gostava dela. Diz que sonhou com ela, mas não gostava dela. Um dia, quando estava o senhor, o pai estava sentado em cima do fogão, né? Não, ele não estava. Ele estava lá na área da casa, lá, sentado lá. E eu ponhei a água esquentar para me lavar o pé. Eu ponhei na gamela e o Gonçalo foi, enquanto eu enchia o cadeirão para ponhar ali, ele correu lavar o Gonçalo, irmão, sabe? Daí eu falei para ele assim, eu vou contar para o pai está lá na área, lá, você tomou a água. Daí ele falou, vai, e nós tínhamos muito medo. E o pai escutou, o pai veio correndo de lá. O que estão falando aí? E nós pulamos por cima do portão. E nós usávamos só saia, enrosquei a saia, rasgou minha saia no portão. Saímos correndo, estava chovendo, debaixo de uma árvore assim, fiquemos lá que ela agarrou. O meu irmão passava a mão na minha cabeça, coitadinho da nega, tomando chuva por causa meu aqui. Eu tomou a água que eu estava lavando o pé, ele tomou. E daí o pai veio correndo, ele falou, eu falei que ia chamar o pai, né? E eu, quando eu ia chamar o pai, já não chamava. E o pai escutou lá, veio correndo, e nós pulamos por cima do portão. Ai, mas o pai é bravo, nossa, filho do céu. Vamos tomar o café? Ponhar o leite ali. Ah, onde será que está o café? Será que está aqui? Ah, está aqui. E não tinha outra simpatia que fazia para Santo Antônio, para saber a letra do primeira letra do nome que ia casar? Negócio da faca na bananeira. É, fazia tudo. Fazia isso? Fazia. Eu falava, mas nós fazíamos todas as coisas.
Mas a equipe, a gente... Vai lá. Não, olha o bolinho daqui. É que eu acho que ele não tá com fome. Viu? O bolinho daqui. Se não comer, vai esfriar, fica ruim. Ô, dona Zélia, falaram que a senhora fez hoje, desde manhã a senhora tá preparando isso? Eu fiz a paçoca. O que é isso aqui? Meu Deus. Opa, esse aqui é... Bolinho de chuva. Esse aqui não, o bolinho de chuva tá aqui. Tá ali. Quer ver? Esse aqui eu docei com... Eu paçoca também. É paçoca, só que eu adocei com açúcar. É aí o bolinho de chuva? Esse é de chuva. É. E esse é paçoca também? É essa aqui é minha filha. Esse aí é de fora, né? Não, a filha fez. Ela fez? Fez. Nossa. Meu Deus. Foi. Mas e agora? A gente vai ter que comer isso aí. Tem que comer tudo. O sargado, o único que tem aí é o pão de queijo. É o pão de queijo. Então, tá bom. Mas tá bom. Tem os copinhos aqui. Eu vou tirar, daí põe a paçoca aqui. Você gosta da paçoca? Eu quero chamar alguém comendo, bebendo alguma coisa. Ô! Vai pra dois também. Eu vou chamar a turma. Põe, pelo amor de Deus. Quer pegar pão de queijo? Quer? Eu quero filmar alguém comendo aqui. É? Vem aqui, ó! Senão eu não posso comer. Até aí, nunca vi. Vem aqui. Vem, ó. Vem. Com licença. Delícia! Nossa! Vem! Essa alegria, hein? Essa parte... Muito obrigado por esse... Vem, mas tem que experimentar de tudo! Vem! O Tony estava aí, entrou! Ô, não, cadê a Jamil? Vergonha! Ô, Jamil, passa pra você, tá aqui! É o dia mais feliz da vida meu, é isso hoje aqui! Só faltou a dona Ana, né? Então! E eu tava esperando ela. Por Deus, tá no céu, eu tava esperando ela. É, mas ela vem com a próxima, ela vem. Olha, se vocês não quiserem com açúcar, esse daqui é açúcar dela. Ela contou tudo pra câmera. Que a senhora não tava no bezerro, fazia tudo isso. Um dia, ela vinha aqui lavar roupa pra mim. Quando... Ela era pequenininha, né? Gostava muito de ir no mangueiro lá. Aí eu fui no mangueiro lá com ela. Falei, muita aqui no bezerro. E eu tava com uma calça de moletom, e ela falou, eu monta a vó primeiro. E eu peguei, eu montei, e o bezerrinho enroscou o chifre aqui, e saiu correndo comigo, e assim, e ela com o cabelão, a ela tava lavando roupa no tanque lá. E ela veio de lá correndo, mãe, eu falei, agora, bicho, agora eu sei que vai montar. Ela grudou de dia ali, não, vó, não, vó. E daí eu montava mesmo, eu montei, quando eu morava no Quatro Cantos, eu saía tendo um tiro, daí ele amansava burro, né? Daí veio um burro para amansar e ele falou, vocês que é peão mesmo, eu quero ver você montar nesse burro, monta aqui. Ele arreou bem, era, como é que chamava o arreio, de que monta é, como é que chama, Detrina? Não, a rei de montar, Naitinha. Não é. Ô, Toy, como é que chama a rei de montar em burro brabo assim? Cutiano. Não é cutiano, não. Não é. Aquele pequenininho? Daí ela riou e puxou pra fora da porteira. Sabe o João Leite lá do Quatro Cantos? Você já foi lá? Eu conheço o Quatro Cantos, mas não conheço o João Leite. Não, mas ele já é morto, mas eu morava lá. Daí ele falou, monta aqui, daí ele se põe um pano, tapar os olhos do burro, e daí eu montei. O burro saiu assim, galopeando. Quando virou um arquinho lá, o burro ferveu comigo, jogou eu no barranco, meti a perna numa raiz de árvore assim, fiquei caído lá. Daí levei, foi lá, trouxe eu erguido. Daí põe, arreou o cavalo, levou eu lá em Piracaia, lá, que a junta do pé meu virou tudo, caído o burro. Caiu. Mas a senhora era corajosa, hein? Não, quando nós casamos de novo, nós morava lá no sar. E eu pegava o limar para amansar. Daí lá eu desci da baixo na casa do pai, lá de quem foi lá. Daí ele falou, olha, eu vou montar aqui no terreiro, vai ali naquele barranco ali, você monta e segura na minha cinta aqui. Segura na minha cinta. E eu montei e segurei na cinta ali, cada pulo que eu dava, daqui a pouco a cinta cortou, eu caí para trás e ela foi embora e eu fiquei caindo.
Eu já caí não sei quantas vezes de cavalo. Eu ia falar que tem bastante tombo na sua história. Mas ele era peão, ele era... Tudo circo que tinha, ele tinha o circo do gauchinho quando eu vim para cá e, meu Deus, o povo que não perdia um. Ah, meu avô fala muito desse circo. Fala? Nossa, mas eu vendi aqui. Meu Deus do céu, nós, o japonês, tinha um japonês que morava com nós. Daí ele tinha um trator, nós indo de trator até Piracai. Voltava uma hora, duas horas, perdia a blusa, perdia as coisas pro caminho, voltava procurar. Aí quando tá vendo, é disso lá no morro do Vicente Cana. Então, meu avô falou que uma vez ele desamarrou a lona do circo. Que o circo caiu em cima de todo mundo. Nossa. É, ele conta essa história, foi terrível. É, mas o circo do Gaúchinho era falado. Nossa senhora, agora... Acho que vinha dupla sertaneja, não é? Já morreu todo mundo. É. Tinha bicho nesse circo ainda? Tinha. Não, era só boi e cavalo. É que falava um circo, mas era tipo um rodeio, né, de hoje. Ah, é, boi e cavalo. É, mas era com lona mesmo, né? Era com lona. Aí montava em cavalo, montava em boi. E aí eles toreavam também, né? Tinha aquela época do pano vermelho, nossa, né? Toreavam. E aonde será que foi parar? O pano morreu, sumiu tudo. Ele tinha um panão, um godê, assim, sabe? Nossa, eu no começo, eu quase morri de medo, eu fechava os olhos, não queria ver, sabe? E depois fui acostumando também, né? Daí fui acostumando. Dona Célia, não tinha palhaço nesse circo? Tinha. Tinha, né? O que os palhaços faziam? O meu cunhado que era palhaço. O que eles faziam? Ah, ele fazia tanto. Ele que era palhaço, é. Ele já morreu, mas ele era um palhaço. Que... E já era palhaço na vida mesmo? Já. Quando... É o meu sogro, aquele perna de pau lá, sabe? Ah. Ele morava perto de um riozão, assim. E ele era terrível. E fazia daninhês, o meu tio corria atrás dele, ele pulava no meio do rio com os dois dedos, como é que ele estralava o dedo e batia no peito. O tio pegava a pedra, lascava nele lá, ele dava um mergulhão e saía lá pra frente. Ele era triste, morreu já. É. Eu lembro, dizia, não sei como é que eles travavam os dois dedos assim, fazia tuc, tuc, tuc. O tio, coitado, do tabano, lá sem poder fazer nada. Era. Dona Zélia, mas o circo, a senhora aí, não era uma ideia, então? Não, eu fui quando eu casei com meu marido, ele. Ah, depois, assim. Então, né? É, ah. Depois, ah, mas eu tendo pai, coitado, tendo não podia pai. Nada. Não. É. Depois que eu casei, eu ia. Então, a senhora ia no circo, o que mais que a senhora fazia depois que casou? Depois, de diferente, assim? Ah, mas não sei, até o que eu fazia de diferente. Ia pra Aparecida de vez em quando? De caminhão? E de caminhão. É. No casamento, eu fui de caminhão também. Caminhão. Né? É, de caminhão. Se arrumar. Eu plantei milho o dia inteiro na queimada. Deixa eu ver. Plantei milho o dia inteiro na besta do casamento, meu. Plantei. O pai tinha derrubado no mato, assim. Aqueles pau aiados, assim. Certa a unha, tava bem pintadinho, né, Rafa? Tava pintada a unha já? Não. Pintado de preto, de carvalho. É, pintado de preto. A senhora alugou a roupa, o vestido ou fizeram especial? Tinha uma mulher lá que fazia, a minha mãe comprou pano e ela fez. Chamava comigo, acho que é dia dele essa manhã, né? Qual que é? A mãe do senhor deixou o senhor dormir com o marido? Ah, ela contou isso aí. Deixou. Contou isso aí direitinho. Não deixou, não. E o que você já fez com o vestido? Emprestou? Deu pra outra? Não sei o que eu fiz. Acho que eu emprestei pra outra, acho. Tem umas que recorta e faz outra roupa. É, mas acho que eu emprestei pra outra. Eu tenho uma sobrinha meu que mora em Joanópolis, lá era da minha idade. Ela casou 15 dias antes meu. Daí eu tinha só vestido e não tinha saiota, daí eu emprestei a saiota da minha sobrinha. Eu emprestei dela. Então, ela, o segundo casamento dela, ela casou com um vestido roxo, né? E esse vestido roxo, sabe daquele que ela emprestou? Pra mulher que o senhor foi filmar ontem. Ah, é? Pra ela casar. Eu tenho o vestido até agora ali. Quer mostrar? Mostra. Vamos ver então. Eu fui filmar a Dona Jolinda. Filmou a Dona Jolinda ontem. E a menina foi doidinha dela. Ah. Eu vou mostrar o vestido. Vem tomar chuva, por favor. É? Ah, pensei que tava aqui. Eu pensei que tava aqui. Dá pra filmar. Ela tá indo embora já? Dá sim. Ela foi embora. Mas pega.
Não vai ter que colocar aqui no carro. Esse é do segundo casamento, então? Essa é do segundo. Essa bom. Daqui, como é que chama? O tecido. Tá bonito aí. Olha só! Nossa! O corpinho meu, será que dá agora? Eu acho que dá pra ser, né? Dá pra ser. Vai. Tá tudo amassado. Tá muito bonito. Ah, o que que é a vossa? Aquela lá que é casar com... Ela é mãe de todo mundo, é seu. Ah, é? É mãe da Carolina, né? Eu ia muito lá quando eu morava. Acho que você dá esse vestido aqui. Quer vestir lá? Acho que dá, hein? Vem aqui, vamos ver. Vamos ver. Já gostei. Vamos ver. Vamos ver. Tá bom, vamos ver, vamos ver. Ai, vamos ver. Será que dá? Vai arrastar a altura porque ela não tá de salto alto. Não, vou. Aqui, espera um pouquinho. Esse telefone aqui na chuva não tem problema? Olha lá, pai. Quer servir? Nossa, olha só. Aqui virou modista. Viu? Ela falou que pra mim que não era de outro. Tira a mão, ficou legal. Botou aqui pra ela, aqui? Botou. Aqui, ó. Você viu perfeito. Olha só. Ficou bonito. Vem aqui. Vem aqui, vem. Olha lá, mostra pra todo mundo. Vem. Desfila a passarela aqui. Desfila. Esconde lá. Olha que como bonito. Vem aqui. Ele conseguiu pegar ainda. Ô Jaya, faz o fundo musical aí. Vai, vem lindo. Vem. Ô, a noiva sempre atrasa, né? Tá demorando. Vem. Vai. Ei. Olha, nossa, bonita. Essa mão, eu já tô no vestido. Olha. Nossa. Parece uma fada. Nossa, ficou perfeito. Essa aqui foi uma blusa, outra foi uma blusa. E tinha um decotinho. Até o comprimento ficou. Deu certo. É, olha só. É só cheguei ao noivo. É que tá bom. A gente já vai fazer da mesa. Ela rodou, entrou atrasado. Chegou. Rodou, entrou atrasado. Ela sabe muito modéstia. O noivo chega depois. Na dia filmar a dona um pompom. Legal, obrigado, dona Zélia. Adorei. Tá tudo amassado. Tá lindo. Ele não conseguiu tirar. Eu tô sem hora, ainda tenho que trocar o óculos pra pôr agora. É, não vou tirar ele por cima. Pode tirar por baixo, não? É, tá aí. Tem um chuva abençoada, hein? É abençoada, né? Nossa. Vamos lá, quer ir lá, espera passar um bocachu, o senhor vai lá dentro. O que tem lá dentro? Que a senhora quer mostrar alguma coisa? Tem uma toalha de mesa que eu faço, crochê. Ah, quer mostrar o seu trabalho? É, tem, você vai. Vamos. Eu não tenho problema, tomar. Pra mim pode ir nessa chuva, não moe nada. Não, eu vou levar no vestido lá. Vem aqui. Vamos lá, vamos lá. Vem aqui. Mas pode ir, a senhora. Eu vou com a senhora, eu vou com a senhora. Eu não preciso. Cuidado que isso aqui escorrega, viu, filho? Não. Eu também, passarinho, massa, sabe? Mas assim, aqui em casa. Ah, não, é. Vem aqui. Você vê aqui. Acender a luz ali. Acho que não tem luz ali na sala da cacete. Não, mas é melhor. Aqui não tem luz. Fica faltando aqui alguma coisa. Com licença. Eu que fiz, ó. Ah, não tem luz. Ah, mas dá pra ver. Você tá fez com barbante, né? É, eu que fiz. O verdinho é barbante também? Ah, não, o verdinho é da... Do vitrô. É do vitrô. É. Mas dá pra enxergar, fica bonito. Que bonita! É lindo. Nossa, olha só, é uma espiral. Tem um desenho, é? Tem que mostrar o desenho. Nossa, olha que movimento que tem isso aí, gente. É muito bonito. Ó, eu...
Eu vejo muitas toalhas assim, mas eu nunca vi uma com esse... Com essa ideia. É uma força, parece aí. É. Olha só. Aquela força não falta, né? Eu vou mostrar só algumas, mas eu vou pra me mostrar tudo no lugar. A senhora vende isso? Ah, eu não. Deixa eu acender a luz aqui. Essa aqui... Eu vendi um que eu fiz pra sala aqui. Ai, é enorme que era. Eu vendi por 150. Essa aqui é cor de rosa aí. Olha! Ah, a senhora gosta do espiral, né? É. Muito linda. Não, mas eu tenho mais ali, mas eu tenho assim, tapete de banheiro, sabe? Essa aqui eu fiz esses dias pra mim pôr no banheiro, mas nem pus. Agora a gente mora no sítio, a gente conhece, sabe? Conhece isso já, né? Daí eu começo assim, no lugar da vista, meu. Daí eu fui catando pedaço aí, fiz aqui. E essa ideia de fazer esse espiral, de onde então, que você tirou? Então, essa aqui, eu que fiz assim. Ah, é? Você não viu nenhum fui lugar? Fui catando pedaço até acabar. Porque esse daqui começa lá e tem que ficar até no 1 aqui, sabe? Pois é, então tem que contar os pontos, né? O que, que é isso aqui? Ah, é a emenda. Ah! Emenda que eu daí. Opa, então esconde aí. É a emenda. Olha. E ela tem. Eu tenho de mais tipo, sabe? Que eu vá agora, eu nem faço mais. Por causa da vista? É por causa da vista. Deixa eu ver se eu acho uma aqui, outra aqui. Não sei se tá. Sim. Eu tenho bastante do outro tipo. Olha, essa daqui, você vê, essa aqui é do outro tipo. Nossa. Que dia que é o seu aniversário, dona Zélia? O meu aniversário passou agora em agosto. Todo ano, o Neném Pinheiro, meu Deus. Ele não esquece, ele encontra com a gente. Dona Zélia, tá chegando. Olha, isso aqui eu usava no banheiro, não uso mais. Muito branco. É. Muito branco. É, olha. E ó, esse daqui é um pedaço também que eu fazia. Coisa linda. Que nem essa aqui, olha. Eu de hora em hora fui fazendo. Fui catando pedaço e acabei. E ficou desse jeito? Não, tem que acabar até no fim. Você sabe fazer? Ah, eu aprendi quando eu era criança, mas nunca mais fiz. Então, aqui tem que chegar, terminar no 1, sabe? Aham. Uhum. Até terminar. É verdade. Daí eu fiz isso essa... aqui pra mim pôr no meu banheiro ali. Ah, falei, não põe nada. Já hoje fui tomar banho. Ali o banheiro tava tudo só, vem de fora pra tomar banho, suja tudo, né? É. Falei, ah, não dá. Melhor. Eu arrumei o banheiro esses dias, vem ver aqui. Acho que tá tudo sujo, meu filho que tomou banho aqui, né? Mas olha, eu até vou tirar essa toalha feia. Mas quem que fez essa casa? Essa daqui foi, olha. Então, esse banheiro aqui, esses dias eu vim aqui. Faz tempinho já. Caiu essa parede aqui. Caiu tudo. A parede? Caiu. Não sei o que aconteceu. Caiu azulejo. Caiu, azulejo. Montou tudo aqui. Daí a turma falou, a mãe vai tomar banho, vai cair tudo em cima da mãe. Chamei o pedreiro aqui. Meti aqui, tirei tudo. Fiz tudo de novo. Mas a casa é velha. Essa casa é velha, essa casa aqui. É de tijolão esse aqui? É velha essa casa. Aqui é o quarto meu. Ah. Aqui pra ver. Aqui é o quarto meu. Só não tem foto com a família aqui? Aqui eu não tenho. Não? Não. Quem que são esses da foto aqui? O qual? Aqueles dois ali. Ah, esse da... Não, ah, porque... meu pai! É o pai e a mãe? É. Meu pai com a minha mãe. Dá licença. Olha lá, né? Tem que ver, né? Falamos dele. É, olha. Que foto. Ele tem cara de bravo mesmo, hein? É. Foto pintada. Pintada, é. Essa foto é pintada. É. Isso estava na casa deles? Não, a senhora pegou? Essa daí, eu não sei aonde é que estava essa foto. Como é que foto. Chegou aqui, né? É, não sei. Ao falar, eu tenho muita foto aí, mas nem vou puxar. Senão, que, não... Nossa, eu tenho foto aí, que nossa vida. Da turma, porque a turma do meu marido é a turma dos Lourenço, sabe? O pai da Benê, uhum. É tudo dos Lourenço. Tem tanta foto, mas eu peguei e tava numa caixa de... Caixa não, sabe aquela lata que vem panetona, assim, no Natal? Cheinho. Daí eu dei pra minha cunhada levar, sabe? Ô, dona Zélia, vamos acabar o vídeo? Vamos. Vamos. Vamos.
Então, eu quero agradecer a senhora receber a gente aqui, aqueles doces, o pão de queijo que a senhora fez. E assim, o seu filho falou que a senhora tem mais história, né? É, mas eu que agradeço de ter vindo, até, não vou dizer logo, porque a gente não se sabe eu nessa idade que eu tô, né? Eu não tô com preguiça de ir no médico por causa do vírus, pagando esse absurdo, faz 2 anos que eu não fui. E aí não tô querendo ir, não tô querendo ir, tenho medo de ir no hospital. Mas eu que agradeço do senhor ter vindo, né? Vocês também, vocês estão pertinho, ainda podem vir aqui, tá? Que bom, obrigado, viu, dona Zé? E o senhor mora onde? Eu moro em São Francisco Xavier, falei pra senhora, só esqueceu. São Francisco? Eu moro em São Francisco, meu, não tá tão Deus, longe assim, não. Ó, eu tenho uma amiga que mora lá, meu cunhado tá querendo levar eu lá no domingo, ele foi lá, queria levar, eu não fui. É até amiga minha, que tem foto dela aqui. Ela é irmã do meu cunhado e nós crescemos juntos. Ela mora em São Francisco. É, tem gente de lá. Tem. Tem gente de Joanópolis, de Piracaia. Nossa, que tem tá muita lá, gente é. Lá, é. Tem. É isso aí. Nossa, o senhor mora lá então? Eu moro lá. Olha. É. Indo ali pra Cachoeira é pertinho. É verdade, depois da Cachoeira é perto. É pertinho. Você já foi lá? Já. Cachoeira do então, Espírito, é, tá sobe o morro, daí passa a Maria Ferreira e vai embora. Ô, dona Zélia, então eu desejo que a senhora continue com essa alegria, com essa saúde, Deus disposição, Deus ajude. A minha filha falou assim, ai mãe, ele vai vir, mas eu não quero ver a mãe chorando. E olha que eu aguentei tudo e não chorei, contei tudo e não chorei. Ela falou, não quero que a mãe chore. Mas a senhora acha ruim chorar? Não, a filha meu falou, mãe, um dia eu fui aqui, teve... Conhece o João Gonçalo? O pai do Lamartine, lá, a turma da farmácia, lá. Então, ele é meu cunhado. Ele fez o dia dos pais, eles fizeram ali na chácara, ali, fomos ali, aí eu comecei a lembrar o passado, meu marido, tudo, né? Podia estar tudo junto, comecei a chorar, e a filha meu falou, mãe, não faça mais assim, não chora. Meu homem vai vir aqui, vai filmar, mãe, não chora. Mas eu acho tão bonito as pessoas chorarem. Nossa, e eu não, olha, eu aguentei agora, você vestiu o vestido, meu Deus. Eu lembrei, aquela hora que eu... E eu também, ele ia em casa, mas não entrava dentro, e coisa que podia entrar, porque eu estava viúva, não tinha ninguém que, né, que não deixasse. Eu ia. Ele ia lá em casa passear, mas voltava sem entrar dentro. O pai da Benê, é primo do Maurício, é só um primo, só um primo. É, mas aí eu, graças a Deus, eu aguentei, e que eu aguentei, não chorei. Ela falou, não chora, mãe, é ruim, depois vai passar, tudo ver a mãe chorando, é ruim. Mas a senhora sente ruim depois de chorar, não? Não, eu, às vezes eu choro de noite, assim, eu começo a pensar, eu choro. Eu acho que alivia, né? Quando a gente chora, então, parece que... É, alivia. Eu, pra mim, né? Quando a gente não tá chorando pra reclamar da vida... Então, agora, vocês são católicos ou não? Eu sou batizado. Todo mundo batizado. Então, agora na novena de Nossa Senhora, mesmo que eu chorei... Hoje eu guardei o livrinho. Que eu, todos os dias, 9 dias, eu tô acompanhando a novena de Nossa Senhora. Fizeram.